Fala, rapaziada. Beleza? Bom, hoje eu tô iniciando um cruzamento de serra agora. O pessoal me pergunta bastante sobre cruzamento de serra, como que eu faço, etc. Eu tô com a Anchieta aqui embaixo e a Imigrantes um pouco ali à minha direita. O pessoal da Robson sempre fala para cruzar a serra em 45 graus, né? A serra tá aqui na nossa frente. Eu tô descendo em 45, diminui a velocidade ali para 70 a nós. Tô numa razãozinha ali de 500, 700 pés por minuto. Hoje tá um dia bem atípico, tá bem gostoso, não tem nenhuma nuvem no céu, o vento tá tranquilo, então tá bem, bem, bem sossegado mesmo. Então eu tô descendo aqui numa boa, só vocês curtirem o visual aí, tem muita gente que tem, assim, um pouco de curiosidade de saber como é que desce a serra. Toda vez que eu vou descer pro litoral, eu gosto de descer ou pela Mogi Bertioga, porque eu vou margeando toda a estrada, eu gosto de descer por aqui, vem da Anchieta, vem da Imigrantes ali embaixo. Ó, a Imigrantes tá ali embaixo agora, tá dando pra ver ela passando ali embaixo. Mas aí eu desço bem devagarzinho, bem penduradinho. Vou pegar um pouquinho de turbulência aqui. Aqui é comum pegar um pouco de turbulência. Eu tô segurando aqui numa boa. O helicóptero parou um pouco de descer. Começa a descer mais ele agora. Aí. Eu já tô segurando a velocidade. Segurando os pedais aqui, mas é um pouquinho desconfortável. Até uns 1.000 pés agora vai chacoalhar um pouquinho. Às vezes os passageiros ficam nervosos. Eu não sei se o pessoal aqui tá nervoso, acho que não, porque chacoalhou pouco. Já peguei situações muito piores. Mas vocês veem que fica oscilando ali, né? Fica oscilando a rotação e tal. Eu tô tentando. Não sei se vocês estão vendo, tá variando um pouco o torque ali. Por horas eu baixo um pouco mais de coletivo, por horas eu subo um pouco o coletivo. Mas enfim, agora a gente já passou basicamente toda a área de instabilidade. Já tá bem aqui, abaixo de 1.500, 1.000 pés. Depois que você passa essa transição dos morros mais altos, ali pra frente agora a gente já consegue ver Santos. A nossa direita aqui começa a Praia Grande, Mongaguá, vai pro fundo lá. Depois de lá tem o Guarujá. E aqui eu teria várias opções de cruzamento de serra, né? Eu poderia cruzar onde eu cruzei, que é próximo a Anchieta, eu poderia cruzar a próxima linha de gasoduto, eu poderia cruzar mais ali pro lado do Guarujá. De uma área de uma serra um pouco mais alta, tem uma parte que a serra desce bem tranquila, ela não é tão caída assim como é na essa parte que a gente cruzou, que é uma depressão bem alta, mas é isso aí. Já estamos aqui embaixo. O meu voo agora, desde a hora que eu decolei do Campo de Marte até agora, deu 20 minutos. Então, se você está querendo se deslocar mais rápido, compra um helicóptero e me contrata, beleza? Valeu aí, rapaziada. Rapaziada, só pra avisar vocês que eu sou muito burro, tá? Porque acabei de pousar, devia ter deixado gravando pra vocês verem o pouso aí, mas eu. Enfim, comi bola. Na próxima eu deixo, tá? Na hora que eu for embora eu gravo na hora da saída, beleza? Valeu, tchau. Essa daqui vai ficar em preto e branco, aquela, sabe? Aquela parte engraçada do vídeo. Pode rir agora. Hoje o dia foi muito bom, ó. Tem uma nuvem no céu. Mentira. Tem duas ali. Mas nada é o suficiente para atrapalhar o voo, né? Vou iniciar a decolagem aqui. Vou tirar no paradinho aqui. Vou me deslocar ali pro heliponto central aqui da Marina Astúrias. Não tem ninguém vindo. Ventinho de cauda chatinha. Beleza. Alinhei com o vento aqui.
potência já diminuindo, não sei se vocês conseguem ver. E agora eu vou iniciar por cima do canal. Aí, beleza, decolei. Vamos por cima do canal aqui. Aí, fora do solo. Pra vocês que não conhecem a Marina Astúrias, ela está aqui embaixo da gente. E ali se arranha de Bravo Índia, que é o helicentro onde fica o helicóptero do Neymar. Que por sinal acho que decolou logo depois que a gente chegou. Fora do solo, vamos tocar com o Prodô da Serra e de lá para São Paulo. Acabou por hoje. Tiveram um dia atípico comigo hoje. De tempo bom, sem vento, sem nada. Uma delícia.